restaurante preferido chamado 1864, 1864, e fica aqui em San John, no Caribe. Água pana, que é uma água sem gás, e pedi também uma margarita de passion fruit, de maracujá. E também no menu eu pedi uma ostra Rockefeller, que é a ostra com espinafre, um queijinho, e pedi um linguine carbonara, né? E daqui a pouco, quando chegar, eu mostro pra vocês, tá bom? Acho que eu não pedi mais nada não, só pedi isso. Eu tô aqui fazendo um lanchinho, né, que é um almoço bem rapidinho. Olha a ostra, que delícia. Muito boa. Recomendo. Tá uma delícia isso aqui. Vocês não têm ideia como tá uma delícia isso aqui. Eu tenho que ter essa colherzinha aqui pra colocar o espaguete aqui no garfinho. Que delícia! Eu acho que eu nunca comi um espaguete carbonara tão bom quanto esse. Muito bom, gente. De pudim de caramelo com sorvete de baunilha. Olha que lindo. Deve estar uma delícia. Vou comer. Gente, vou comer aqui. Está uma delícia. Muito bom, muito bom. Muito bom mesmo. Sem palavras, delicioso.